Olá, muito boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a uma noite muito especial. É um prazer estar aqui com todos vocês. Hoje é um dia histórico e estamos em um local histórico, a Ilha Fiscal, um marco arquitetônico do Rio de Janeiro, inaugurada em 1889 e que o imperador Dom Pedro II chamou de um estojo digno de uma joia. Aqui foi dado o último baile da monarquia. E olha só que curioso, uma das primeiras vezes em que a luz elétrica foi utilizada no Brasil foi justamente nesse baile. Na época, gente, foi uma inovação. E é nesse mesmo cenário que a energia elétrica também terá o seu protagonismo no dia de hoje. Isso porque vamos celebrar a chegada do novo Fiat 500 elétrico ao Brasil. E um fato curioso, o Brasil é a nação onde mais caem raios no mundo. E hoje teremos uma noite incrível. O novo 500 elétrico chega para acelerar rumo aos novos caminhos da mobilidade sustentável. Um compromisso da Fiat com o mundo e com as gerações futuras. Os consumidores Fiat já estão se engajando nesse propósito. Pessoas dos mais diferentes perfis, mas que têm em comum o seu interesse por reduzir as emissões de carbono e assim contribuírem para a preservação do nosso planeta. Com o 500 elétrico, a tradição encontra a modernidade e, de mãos dadas, elas se dirigem ao futuro. Il futuro é belíssimo! E para nos contar mais sobre esse lançamento tão aguardado, eu convido agora Erlander Zola. Ele é diretor da marca Fiat para a América Latina. Zola, muito boa noite, seja bem-vindo, tudo muito bem? Muito boa noite, como vai? Tudo bem, Rosana? Um prazer estar aqui com você essa noite. Prazer é o meu, você sabe, eu sou jornalista especializada em sustentabilidade e quero te dizer que esse tema é muito urgente, muito importante. Estar aqui hoje representando essa marca de muito prestígio, muito renome, para mim é uma honra, um grande privilégio. Muito obrigada pela oportunidade. É um prazer para nós receber você aqui, Rosana. E eu queria aproveitar dessa sua experiência, né, nesse lugar maravilhoso, lindo que nós estamos, com previsão do tempo, para te perguntar sobre a previsão do tempo para essa noite, Rosana. Como é que vai ser? Já tem uma previsão, céu limpo, nada de nuvens carregadas, agora com muita eletricidade. Olha, Zola, pode carimbar, porque a minha previsão é certeira. Eu não tenho dúvida, vai ser uma noite eletrizante para todos nós, Rosana. Zola, eu vou deixar você à vontade, eu volto daqui a pouco, tá bom? Muito obrigado. Até já. Até já. É uma grande alegria poder dividir com vocês um dos momentos mais importantes da história da Fiat. Essa marca única que há 122 anos busca a democratização da mobilidade. E o Fiat 500 sempre foi um ícone da Fiat em todo o mundo. E que agora, junto com os seus mais de 60 anos de legado, ainda representa não só um importante avanço para a marca, mas uma nova visão sobre a mobilidade. Mobilidade sustentável, que os novos tempos pedem. Cuidar da saúde do nosso planeta, da nossa casa, essa é a nossa missão. E o novo Fiat 500 representa exatamente isso, um carro moderno, conectado aos novos tempos e desejos e 100% elétrico, inaugurando uma nova era para a marca Fiat. E um carro elétrico pede uma nova maneira de se conceber um veículo. Por isso, estamos aqui apresentando um modelo completamente novo. A Fiat é apaixonada por cada caminho. E o novo 500 elétrico representa essa paixão. Ele é o maior ícone de design da Fiat no mundo e traz consigo um legado e uma história de transformação. Quando surgiu na Itália, ele foi um modelo emblemático e o primeiro acesso de muitos à mobilidade urbana. E agora, o 500 elétrico vem representar uma nova revolução, a da mobilidade sustentável, sendo o primeiro veículo elétrico para a maioria de nossos consumidores italianos. E ele já é o carro elétrico mais vendido em 10 países da Europa, incluindo a Itália. No Brasil, a Fiat também seguirá firme na missão de contribuir
com acesso à mobilidade urbana sustentável. Para isso, projetamos um futuro sustentado em 4 pilares principais: design, eletrificação, conectividade e segurança. Com essa proposta, chegamos fortemente ao país. E agora, eu quero chamar um dos principais responsáveis pela expansão da marca e a nova era da mobilidade na nossa região, o presidente da Stellantis para a América do Sul, Antônio Filosa. Boa tarde, amigas e amigos em todo o Brasil. É um incrível prazer hoje poder compartilhar com vocês um momento tão especial. Estamos prestes a redesenhar o futuro da Fiat, globalmente e aqui no Brasil e na região da América do Sul. O futuro significa cada vez mais sustentabilidade. Sustentabilidade significa muitas coisas, entre elas o meio ambiente. O Brasil tem a sorte de poder contar com um portfólio de opções limpas absolutamente enorme, que vai do etanol, através de motores flex fuels de alta eficiência, à eletrificação. E esse é o nosso primeiro passo dessa marca tão querida, tão fortemente italiana, dentro do mundo da eletrificação. Nós vamos hoje a lançar aqui no Brasil o Fiat 500e. O Fiat 500 ou 500e é a revolução de um ícone. Quando em 1957 o Fiat 500 foi lançado lá in Italia, imediatamente virou icona do design e símbolo da mobilidade smart, intelligente. E hoje, ser intelligente significa também ser elettrico. O Fiat 500 è 100% elettrico, già sta rivoluzionando il mercato europeo. Già è uno dos carros a propulsão elettrica mais desejados na Italia e nos demais países da União Europeia e da Europa toda. E sta chegando aqui no Brasil e chegará no Brasil e na América Latina para conquistar os corações de nossos queridos consumidores e consumidoras. Ele vem com uma proposta limpa, porque é elétrico, 100% elétrico, é battery electric vehicle. Vem com uma proposta tecnológica, por isso, mas também porque é cheio de features de altíssima tecnologia. É um carro conectado, é um carro lindo, como somente o design italiano consegue produzir, e sobretudo icônico. E assim como em 1956 foi icônico o primeiro 500, e cada 500 sempre marcou a época aonde ele foi lançado, sendo icônico naquele momento, esse é ainda mais icônico. Icônico duas vezes, porque é um Fiat 500 ou 500 e porque é battery electric vehicle, ou seja, totalmente limpo, protagonizando a partir de hoje o futuro da mobilidade elétrica. Com tudo isso, desejo a todas e a todos vocês um evento fantástico e espero que esse carro possa os e as emocionar, assim como faz comigo todos os dias, todas as vezes que eu vejo para ele. Muito obrigado e vamos em frente, excelente evento. Tchau! Muito obrigado, Antônio. Com certeza esse lançamento já está trazendo muita emoção para todos nós brasileiros. E daqui já dá para sentir essa enorme energia dessa noite tão especial. Rosana, tá chegando a hora, hein? Zola, eu vi o carro nos bastidores, tô aqui na maior expectativa. E, gente, realmente tá dando um show. Zola, vamos dar logo o comando? Vamos dar logo o comando. Abrir o nosso dispositivo aqui. O nosso raiômetro já chegou em 100%. E isso significa que o futuro da mobilidade chegou. Um novo carro e uma nova fase da eficiência energética. Vamos lá, soltar esse raio. Il futuro é belíssimo! We'll be right back.
Rosana, esse é o Cinquecento Elétrico. O que, que você achou? Gostou? Zola, adorei. Tô impressionada com o design. Super moderno, sofisticado, luxuoso. Adorei as cores. Eu quero um, hein? Tá belíssimo, não? Tá belíssimo, gente. Olha, o Zola tem toda a razão. O Cinquecento Elétrico está belíssimo. E uma beleza cheia de propósito, né? Eu tô muito feliz em presenciar esse momento. Realmente é um momento majestoso pra gente, né? Incrível, né, Rosana? Eu fico muito feliz que você tenha gostado. Tenho certeza que esse lançamento vai conquistar muitos dos nossos consumidores. Agora, você já falou um pouco sobre essa maravilha. Eu vou deixar você com a nossa audiência para você trazer ainda mais detalhes. Daqui a pouco eu estou de volta. Tá ótimo. Tá bom? Obrigado, Rosana. Apresento o novo Fiat Cinquecento Elétrico. Um carro sonhado pelo mundo para aqueles que estão mudando o planeta. E com uma experiência de direção fantástica. Um carro sofisticado em seu design e em harmonia com o meio ambiente. Compacto em suas dimensões, porém maior e mais largo que as versões anteriores. Uma joia do design. O primeiro veículo da Fiat que traz em sua grade frontal uma assinatura com o nome do carro. E o conjunto ótico Full LED está incrível. Seu farol é complementado por uma sobrancelha em LED que lhe confere um design fantástico. E quando falamos na parte interna, o show de design continua. Antes de entrar, vamos começar pela chave, que tem um design icônico, inspirado em pedras naturais. Já no interior, o Fiat Cinquecento Elétrico conta com bancos em couro ecológico, personalizado bicolor com uma grafia exclusiva. Além disso, ele é extremamente confortável e proporciona uma posição de direção privilegiada. E você pode sentir o prazer de dirigir sobre um teto solar panorâmico. E olhando para frente, é possível apreciar o quadro de instrumentos arredondado, que remete com modernidade ao primeiro modelo desse clássico, além de abrigar uma central multimídia super completa. E para sair do carro, substituímos a abertura mecânica por um simples botão. E vamos falar agora do coração desse carro. Baterias de alta tensão, feitas de íon lítio, que permitem que o novo Cinquecento Elétrico tenha declarados 320 km de autonomia, número expressivo para um carro urbano, mas rodando em condições ideais, testes realizados aqui no Brasil indicam que ele pode chegar a 460 km de autonomia. Comparado a um motor a combustão, essa autonomia equivaleria a um consumo de 62 km por litro de combustível, o que é absolutamente incrível. E quando a gente fala em um carro elétrico, as dúvidas sobre carregamento são as mais frequentes. Então, para oferecer praticidade, o Fiat Cinquecento Elétrico vem com um carregador próprio, que se conecta a qualquer tomada 110 ou 220 volts. E ainda, em estações de recarga, é possível apenas em 4 horas deixar a bateria 100% carregada novamente. E em conectividade, trazemos uma experiência e nível de conveniência únicos no mercado. Através do Fiat Connect-Me, é possível ter alertas de condução, fazer chamadas de emergência e saber o status do veículo, além de proporcionar um Wi-Fi nativo que pode ser compartilhado com até 8 dispositivos. E onde você estiver, o seu carro pode estar com você. Através do e-Control, será possível controlar os níveis de carregamento e também controlar os horários para recarregar, evitando assim sobrecarga nas redes elétricas. E agora, falando sobre outro ponto de grande importância para a Fiat, a segurança, eu começo com uma curiosidade. O Fiat Cinquecento Elétrico, por ser totalmente silencioso, possui um dispositivo que alerta pedestres e ciclistas da presença do carro, ou seja, pode dirigir com tranquilidade. E fomos além.
A partir da velocidade de 25 km por hora, a sonoridade assume nossa alma italiana, alternando para a melodia de Amacorde de Nino Rota. Isso é a essência da marca Fiat. E claro, o novo Fiat 500 elétrico oferece as mais modernas tecnologias de assistência à condução, como o detector de fadiga, que alerta sobre sinais de cansaço baseado no modo de condução, o reconhecimento de placas, que identifica a sinalização de trânsito e pode sugerir o ajuste da velocidade de acordo com os limites da estrada. O piloto automático adaptativo, que ajusta a velocidade de acordo com o veículo à frente, aumentando, diminuindo e mantendo a distância. E o Lane Centering, um sistema que mantém o 500 elétrico no centro da pista de rolagem, ajustando automaticamente o volante. Uma função que auxilia o motorista, mas não dispensa uma condução segura, com as duas mãos no volante. Tudo isso, mais o ajuste automático dos faróis, assistente de estacionamento 360 graus, assistente de ponto cego e outros features que garantem a segurança e uma condução urbana assistida para uma experiência absolutamente perfeita. Ou seja, um carro 100% elétrico que inaugura uma nova era de mobilidade e sustentabilidade para a Fiat. E mesmo adequando o novo conceito de mobilidade, é um carro muito potente, que vai de 0 a 100 km por hora em impressionantes 9 segundos. Depois de tudo isso, você pode ter certeza de uma coisa: o futuro chegou. E ele é limpo, elétrico e lindo. Fiat 500 elétrico. Ele chega ao Brasil em uma única versão, completíssima, e esta noite abriremos a pré-venda para que os nossos clientes possam garantir o seu 500 elétrico e passar a viver no futuro. É só usar o QR Code na tela para acessar o nosso site e fazer a sua reserva. Em apenas 4 etapas, esse carro pode ser seu. A pré-venda estará ativa até o dia 10 de setembro, para quem quiser garantir as primeiras unidades. Acesse agora 500e.fiat.com.br. Mais uma vez, obrigado pela presença nessa noite que marca um novo capítulo da nossa história. A história da Fiat, a história do 500 e do nosso planeta. Bom, gente, uma excelente noite a todos vocês e até já, até o futuro. Uau, eu tô apaixonada, hein, mais? Como uma pessoa que deseja profundamente um mundo mais sustentável, eu tô muito feliz com a escolha de caminho da Fiat. E para o bem do nosso futuro, nós precisamos urgentemente de um mundo mais em harmonia com o meio ambiente. E é justamente aí que o novo Fiat 500 elétrico entra. Com uma experiência de direção fantástica, para estimular aqueles que estão dispostos a mudar o planeta. Parabéns à Fiat pela ousadia e também pelo exemplo. Com o Fiat 500 elétrico, il futuro é belíssimo. E o futuro já está se dirigindo às concessionárias de todo o Brasil.